Eu acho que Humberto de Campos tem um papel muito importante porque, ao longo da história, a gente percebe que ele se especializou em observar o que está acontecendo e relatar numa linguagem muito acessível, numa linguagem muito clara, muito objetiva. Não é à toa que Emmanuel diz que, no quesito histórico, Humberto de Campos teria melhores qualificações, até do que ele, Emmanuel, para retratar com mais fidelidade aquele material que ele teve acesso e que para a gente hoje constitui um contributo inestimável para a gente entender não só a história humana, como a própria história do Brasil, o projeto do Brasil, a história do cristianismo. Eu acho que esse espírito, ele é alguém que ao longo das suas várias existências foi preparado para servir desse grande mensageiro, né? E a gente poderia até lembrar o que significa mensageiro no grego antigo, né? Que é um anjo. Então eu diria que o Humberto de Campos é um grande anjo, um grande mensageiro da boa nova, das verdades espirituais e de uma mensagem de esperança, de uma mensagem de otimismo. Meu primeiro contato com o livro Boa Nova, com a psicografia de Humberto de Campos, através de Chico Xavier, e eu confesso que fiquei bastante impressionado, primeiro com o caráter literário da obra. Então, era uma obra que tinha uma qualidade literária tão grande, e me pareceu algo assim, acima da curva. Era uma literatura de altíssimo nível. E depois algo que me impactou profundamente foi a riqueza dos diálogos presentes na obra. Já havia lido alguma coisa sobre Evangelho, vários autores, porque é muito comum isso, ao longo dos séculos, as pessoas simularem diálogos de Jesus, encontros de Jesus com alguém. Uma tentativa de ampliar aquele material bem pequeno que tem nos evangelhos, através da criação, seja da imaginação ou de um resgate de um romance histórico, a partir de um determinado dado, ampliar. Isso é muito comum. Mas a maneira como Humberto de Campos fazia aquilo não me parecia ser uma criação da imaginação. Porque os diálogos, eles tinham uma coerência tão grande. De fato, as personagens do livro viviam agruras, viviam dramas pessoais. E quando elas procuravam Jesus, né, cada capítulo focando ali uma necessidade ou uma personagem específica, quando elas procuravam Jesus, elas traziam algo real. Era um problema verdadeiro, um problema verossímil. Não era apenas fruto de uma imaginação, uma fantasia literária. E as respostas dadas por Jesus, o grau de profundidade do enfoque, me surpreendeu. Por outro lado, também, no próprio prefácio da obra, como Humberto de Campos adverte que não estava ali apenas o literato, o membro da Academia Brasileira de Letras, o intelectual. A partir daquele momento, nós tínhamos ali, sim, um espírito com todos esses recursos, uma vida ou várias dedicadas à literatura, mas também um espírito evangelizado. Quer dizer, alguém que havia se apaixonado pelo ensino de Jesus e que estava decididamente disposto a vivenciar e a incorporar o ensino de Jesus na sua vida. Então, a narrativa de Humberto de Campos era a narrativa de um discípulo, de alguém que abraçou o Evangelho como roteiro de vida. Isso fica claro no prefácio. Oferecendo este esforço modesto ao ouvinte amigo, julgo prudente endereçar-lhe uma explicação quanto à gênese desses capítulos. Dentro deles, sou o primeiro a reconhecer que os meus temas não são os mesmos. Os que se preocupam com a expressão fenomênica da forma não encontrarão, talvez, o mesmo estilo quando eu escrevia.
Em período algum, faço referências de sabor mitológico. E naqueles velhos amigos que, como eu próprio, aí no mundo, não conseguem atinar com as realidades da sobrevivência, surpreendo, por antecipação, as considerações mais estranhas. Alguns perguntarão com certeza se fui promovido a ministro evangélico. Semelhante admiração pode ser natural, mas não será muito justa. O gosto literário sempre refletiu as condições da vida do espírito. Desde que eu passei a conhecer Chico Xavier, inclusive em 1980 que eu passei a visitá-lo, então, já compulsando os livros de Emmanuel, André Luiz, eu identifiquei essa obra Boa Nova. Tinha outros livros de Humberto de Campos, né? Como Contos e Pontos, Crônicas, livros também já conhecidos, que antecederam o Boa Nova. E, por sugestão do responsável da livraria, eu adquiri esse livro. A partir de então, nas minhas viagens, é livro obrigatório. Hoje eu pego aleatoriamente os capítulos, né, para fazer um estudo, uma reflexão, porque cada frase de Humberto de Campos, como é com Emmanuel, como é com André Luiz, cada frase de Humberto de Campos, espírito, é uma pérola onde nós podemos extrair muita luminosidade. Mãe? Este é João. E os outros? Este é André. Este é Tiago, filho de Zebedeu. E Simão Pedro. O que fazem com você? São meus amigos. Eu estava com João. Eu segui e perguntei, onde você mora, mestre? E ele respondeu, venha e descubra. Então eu vim. Eu estava cuidando de minhas redes e ele me disse, farei de você pescador de homens. Não sei o que isso significa, mas estou aqui para descobrir. São todos bem-vindos. Fico feliz que sejam amigos do meu filho. Venham. Sentem-se. Vou preparar algo para comer. Desculpe ter trazido tanta gente. Não se preocupe. Gosto de ter pessoas por perto. E você, filho? Soube que se encontrou com João. E agora? Ele fez o que tinha que ser feito. Agora é a minha vez. Você precisa deles para crescer. Deus utilizará leis para silenciar reis e sábios. Eles têm razão. Você realmente fala como um mestre. Humberto de Campos, né? Realmente é um dos espíritos da falange de Nosso Senhor Jesus Cristo, liderada pelo Emmanuel, ou Emmanuel, e Humberto de Campos, já narramos, já comentamos que assim que adentramos a doutrina espírita, seus postulados, sentimos que realmente era novamente Jesus na Terra, como diz Emmanuel em Seara dos Médicos, Espiritismo é Jesus aqui. Então, quando ouvíamos o Chico responder às perguntas sobre os
os livros que, por intermédio dele, a espiritualidade sob o comando de Jesus mandou, qual era os preferidos, ele sempre citava, né, o Paulo e Estevão e, sobretudo, a Boa Nova, de Humberto Campos. Capítulos fantásticos, né, que o de Maria de Magdala, pela aquela transformação, como diz Emmanuel numa lição, ele acha, ele admira mais a conversão da Maria de Magdala do que o próprio Paulo. Emmanuel fala isso. E realmente Boa Nova é um primor, é uma obra best-seller para a humanidade. Maria? Por que se esconde? Você é a mãe do mestre, seu lugar é ao lado dele. Quem é você? Uma mulher que tem o mesmo nome que o seu, Maria, mas cuja vida foi bem diferente da sua. Uns homens, há muito tempo, queriam me matar por tê-los amado muito. E fui salva pelo seu filho. Como? Ele pegou minha mão. E seus olhos eram tão meigos. Venha comigo. Venha. Ele fez o que nenhum homem fez. Maria, deveria estar muito orgulhosa do seu filho, o filho que carregou no ventre. Ser a mãe dele faz de você a mulher mais importante de todo o mundo. Você o ama, não é? Mais do que minha vida. Fique perto dele. Ame-o por mim também, se puder. E depois quem vai, ela vai conviver com os irmãos enfermos, com a Hanseníase. Depois, na desencarnação dela, quem a recebe? Não, e depois, gente, né, para quem é que Nosso Senhor Jesus Cristo foi aparecer, né, no túmulo, a lição do túmulo vazio? O Emmanuel mesmo comenta isso. Por que não sua mãezinha, sua mãe, Maria? Maria, olha que lição. A obra foi como que se abrindo ao longo dos anos, né? Porque os seus aromas, os seus sabores, eles não se entregam assim rapidamente. Há uma beleza evidente, mas as profundidades, aqueles aspectos mais íntimos da obra, eles exigem uma sensibilidade maior do leitor para que possam ser percebidos. Então, eu me recordo que, muito tempo depois, chegou às minhas mãos uma obra do final da década de 90, intitulada Assembleia de Luz. E nessa obra, que é uma coletânea de poesias, vários poetas, textos curtos, Emmanuel faz um prefácio surpreendente. E nesse prefácio, Emmanuel esclarece o caráter da sua atividade. Ao menos para mim, ao menos na minha leitura.
porque sempre me intrigou qual teria sido o papel de Emmanuel, não só de orientador e condutor da atividade mediúnica do Chico, mas qual o papel mais prático mesmo, qual a função prática ele desempenhou ali nessa sucessão de espíritos que utilizavam a instrumentalidade mediúnica de Chico Xavier para poder trazer essas obras para a Terra. E no livro Sentinelas de Luz, ele descreve reuniões periódicas que eles fazem no mundo espiritual. E nessas reuniões, os poetas se encontravam e cada qual lia produções particulares. O que estava escrevendo, o que produziu. E era interessante que o próprio poeta lia o seu trabalho para os outros. E aí o Emmanuel descreve que, à medida que o poeta lia o seu trabalho, luzes emanavam dele e a sala ia mesclando cores, então, do azul, do violeta, as cores dos centros vitais e relacionados, evidentemente, com o tema, com o assunto que o poeta estava abordando. E é curioso porque o Emmanuel diz assim, e havia muita unção no ambiente. Usa uma linguagem até evangélica da terminologia protestante, mas que é uma linguagem carinhosa, que ilustra mesmo quando você consegue que um ambiente espelhe a inspiração espiritual, a conexão com o divino, com Deus. E aí ele chama o livro de Assembleia de Luz. Eu acho que é até uma homenagem de Emmanuel à comunidade evangélica. Como se ele entregasse uma flor ao movimento evangélico. Joana, você veio aqui me falar de teus receios e de tuas dúvidas. Pois acredite, deve pelo Evangelho amar seu companheiro ainda mais. Jesus, sua palavra alivia o meu espírito atormentado. Mas sinto muita dificuldade para encontrar harmonia no meu lar. Não julga ser correto que eu lute para impor os seus princípios? Sim. Agindo dessa maneira, mestre, ela não estaria reformando o esposo para o céu e para o seu reino? Irmãos, quem sentirá mais dificuldade em estender as mãos fraternas? Será o que atingiu as margens seguras do conhecimento com o pai? Ou aquele que ainda se debate entre as ondas da ignorância ou da indiferença, da inconstância ou da indolência do espírito? Não compreendo, mestre. Joana, você sugeriu impor as ideias do Evangelho, mas por que motivo Deus não impõe sua verdade e seu amor aos tiranos da terra? Por que não fulmina com um raio o conquistador desalmado que espalha a miséria e a destruição com as forças sinistras da guerra? A sabedoria celeste não extermina as paixões, transforma-as. O pai não impõe a reforma a seus filhos, esclarece-os no momento oportuno. Vou procurar seguir sua orientação, mas confesso que minha mente ainda está um tanto nebulosa. Irmã, apenas seja fiel a Deus, amando teu companheiro do mundo como se fosse teu filho. Quando a gente lê a história de Humberto de Campos, a gente percebe do sofrimento dele, da pobreza, quase um período de miséria que ele passou lá no seu Maranhão. Um espírito como esse precisa passar por isso? Luciano, esse é um ponto muito importante, porque muitas vezes nós ligamos conforto com elevação espiritual. E ao longo de muito tempo eu tenho revisto esse conceito, reestudado isso, porque a gente acredita que só as almas fortes é que são capazes de trilhar as estradas mais duras. A gente sabe isso, a gente como pai. Quando a criança é pequena, a gente cerca ela de conforto. É o bercinho, é a almofada, são os brinquedos. Na medida que ele vai crescendo, a gente vai protegendo, mas ele vai se expondo. Mas só aquela alma forjada na luta, aquela alma que efetivamente é uma alma espiritualizada, ela tem a capacidade de trilhar as estradas mais duras. Foi assim com Humberto de Campos, foi assim com Chico Xavier, foi assim com vários outros que a gente conhece na história do Espiritismo. O próprio Kardec,
Se a gente lembrar a biografia de Kardec, Kardec passou por dificuldades financeiras, chegou a questionar o espírito de verdade sobre esse tema, né? Então, eu acho que a gente precisa dissociar a recompensa espiritual com o conforto material. A gente, às vezes, pensa que se eu fizer tudo direitinho, eu vou ter conforto, minha família vai estar bem, eu vou ter saúde, não vou ter dificuldade. Mas, às vezes, esse conforto, essa facilidade, ele representa alguns desvios de caminho. Como a gente tem observado também ao longo do movimento espírita, companheiros extraordinários com tarefas importantes e que acabam se desviando em função de valores transitórios. Então, eu acho que a gente precisa reconstruir esse olhar do sofrimento humano pela ótica do Espiritismo. O Espiritismo, ele entende o sofrimento não como uma punição ou um castigo. Ele entende como uma expiação, mas só expia quem está preparado. Ele entende como uma prova, que é um processo de aferição de valores, mas, sobretudo, o Espiritismo nos mostra a face do sofrimento como a face da missão, daquele espírito que se sacrifica em prol dos outros, que escolhe uma estrada mais árdua para mostrar que é possível. Que esse foi o grande trabalho do Cristo. Se a gente for pensar no espírito da envergadura do Cristo, qual necessidade ele teria de ter passado por tantos sofrimentos? Mas não é o sofrimento que a gente entende. Ali nós temos a expressão mais concreta do sacrifício em prol daqueles que necessitam de uma luz maior. Depois de 25 anos estudando o Novo Testamento, envolvido com a tradução do Novo Testamento, eu percebi uma coisa. A pessoa que não passou pela escola Humberto de Campos, falta-lhe uma profundidade ao tratar do Novo Testamento. Ela trata de temas do Novo Testamento com uma certa ingenuidade. Aceita qualquer teoria, qualquer coisa. Tudo que você falar para ela, ela engole. Quem foi esmerado, quem foi forjado nessa escola Humberto de Campos é mais exigente. Vê essas literaturas sobre Jesus, vê teses e fala, isso não conecta. Por quê? Porque o trabalho de Humberto de Campos é sistêmico. Ele cobre diversas lacunas e ele apresenta uma coesão, uma coerência e te dá um mapa, um GPS que te favorece a navegação na pesquisa do Novo Testamento. E que, nenhuma surpresa deve causar isso, se harmoniza perfeitamente com a obra de Emmanuel, do Resgate do Evangelho, que são os seus romances históricos e as obras de Emmanuel em que ele comenta o Evangelho. Então, Humberto de Campos e Emmanuel tratando do Evangelho formam um só tecido. É claro que Emmanuel está por trás também, acredito eu, até da seleção dos casos, porque Humberto de Campos, tenho certeza absoluta, diz, guardo comigo essa convicção, respeitando as opiniões em contrário, que Humberto de Campos consultou Emmanuel para fazer essa seleção, é óbvio, né? Jamais ele abriria a mão dessa consultoria. Dos milhares de episódios desse folclore do céu, consegui reunir 30 e trazer ao conhecimento do amigo generoso que me concede a sua atenção. Concordo em que é pouco, mas isso deve valer como tentativa útil, pois eu estou certo de que não me faltou o auxílio indispensável. Hoje, não mais cogito de crer, porque sei. E aquele mestre de Nazaré polariza igualmente as minhas esperanças. Lembro-me de que, um dia, palestrando com alguns amigos protestantes, notei que classificavam a Jesus como rocha dos séculos. Sorri e passei. Com os pretensos espíritos fortes de nossa época aí no mundo. Hoje, porém, já não posso sorrir nem passar. Sinto a rocha milenária, luminosa
e sublime. Se tivesse acesso a esse acervo audiovisual, que eu não sei nem se é só audiovisual, porque hoje nós já estamos aqui com 3D, 4D, né? Tem transmissões 4D, e na hora que aparece a água lá, te molha, né? Você tem a sensação de molhado. Imaginem, nas esferas superiores, como que esses registros são mostrados. Você deve sentir o aroma, deve sentir as emoções, você deve... É um cinema 7D. Ele teve acesso a isso, mas não trouxe só 300, trouxe 30. 30! Então, é um trabalho de artesão, de alguém que pesquisa num conjunto imenso e seleciona. Então, aquilo que ele selecionou da sua pesquisa espiritual nos acervos espirituais da passagem de Jesus no Orbe, porque também não nos enganemos, há quantos milênios, há quantos bilhões de anos Jesus está no mundo espiritual da Terra? Então, nós temos um acervo também da atuação de Jesus no mundo espiritual. Infinitamente maior do que 30 e poucos anos que ele passou na Terra. Um acervo gigante. Porque é o nosso principal Espírito é o guia da Terra. Quer dizer, o que não há de histórias, de casos do Cristo no mundo espiritual antes da sua vinda e depois da sua vinda? No Orbe. Registros das suas ações, das suas deliberações, das suas decisões. Isso tudo está registrado. Então, temos que pensar nisso também. Ele selecionou ali vamos pegar um pedacinho. O momento da encarnação dele até a crucificação. Isso não é nada. Isso é como um dia na vida de um ser humano. Ok, mas ele pegou um dia. E mesmo nessa multidão de fatos, selecionou 30 casos. É claro que depois, em outras obras, ele foi trazendo outros casos. Então, outros capítulos poderiam terem sido inseridos no Boa Nova. E é uma coisa que merece a nossa atenção. O livro Boa Nova não é um livro que se encerra no capítulo 30. Ele aparentemente se encerra no capítulo 30, mas tem o 31, o 32, o 33, o capítulo 34, que estão em outras obras de Humberto de Campos. Só não estão no livro Boa Nova por uma decisão editorial, porque poderiam estar. Tem o mesmo caráter, tem a mesma profundidade e são frutos da mesma pesquisa feita por esse espírito. Estão espalhados em cerca de 14 obras ditadas pelo Espírito Humberto de Campos a Francisco Cândido Xavier. Então, é esse também resgate histórico importantíssimo, porque ali ele corrige datas, ele corrige fatos, ele esclarece assuntos espinhosos, ele preenche lacunas impossíveis de serem preenchidas com a pesquisa histórica puramente humana. Ele agrega, ou seja, é um material que possui, que pode, uma vez estudado com seriedade, impactar a nossa percepção do Evangelho. Maria! Maria! Já soube, o seu filho está vivo, a tumba está vazia, dizem que não há ninguém lá, eu falei com o mestre, eu ouvi a voz dele, ele está vivo, está vivo. É verdade, ele está vivo. Sim. Você o amava, é por isso que o viu. Ele apareceu para os que o amavam. Todos nós tínhamos certeza de que seríamos perseguidos, então nos escondemos. Ele veio até nós e disse que a paz esteja convosco. Era ele. Ele esteve conosco.
É verdade. Ele foi para a luz. Na estrada para Emaús. Ele andou conosco. Mas eu não o reconheci. Como fui idiota. Foi só quando comemos juntos que a verdade surgiu na minha tola cabeça. Era ele. Ele estava nas escadas. Ele estava nas escadas do templo. Tinha uma menininha com ele. Estava segurando a sua mão. Minha mãe. Antes de morrer, ela teve essa visão. Só agora eu compreendo. Dos 30 capítulos do livro, qual é aquele que teve o maior impacto no Orlando, talvez até mesmo para aprimorar a sua mediunidade, ou para colocar você mais dentro do cristianismo? O capítulo 14, que fala sobre a lição a Nicodemos. Claro que nós vamos ter o último capítulo, Maria, os 500 da Galileia, nós vamos ter Joana de Cusa. São capítulos notáveis. Na realidade, no amplo, fica até difícil qualificar qual está mais ascendente, porque todos estão numa qualidade que só a mediunidade genuína de Chico Xavier pôde captar da espiritualidade com tanta fidelidade, o pensamento, né, e o próprio estilo de Humberto de Campos, que ali nós conseguimos identificar. Agora, numa visão do mundo espiritual, né? O Conselheiro 20, que se destacou tanto na época quando Humberto surge com o primeiro livro dele, Poeira, né? E depois ele vai ser conhecido como Conselheiro 20, ingressa na Academia Brasileira de Letras e depois passa todo aquele processo provacional da doença dele, né? Ele vem desencarnar numa cirurgia e retorna com o próprio estilo. Depois foi identificado pela própria mãe, pelos próprios familiares. Enfim, o capítulo 14, que fala sobre Nicodemos, me fala pessoalmente, me dão licença, porque o benfeitor espiritual que me assiste na presente encarnação, Natanael, foi identificado que ele era amigo de Nicodemos. E Natanael vai conhecer, já no final da sua existência, um pouco sobre Jesus, através desse diálogo que Nicodemos teve com Jesus. O que chama a atenção, que era um homem, um fariseu, doutor da lei, que compreendia e interpretava as letras sagradas. E ele então, vendo a maravilha que era Jesus, não só no aspecto da fenomenologia, que são as curas, que era natural, não é? Mas também com a boa nova que ele trazia para a humanidade, né? Por exemplo, impactando junto com o Sinédrio. Porque quando ele fala, amai-vos os inimigos, isso quando caía dentro do Sinédrio, ainda mais uma relação difícil com Roma, questão depois dos impostos, que Mateus, um publicano, vai ser um dos discípulos, um dos apóstolos, um homem que compreendia, interpretava a lei. E ele chega a Jesus e pergunta como que ele poderia, sendo ele que ele identifica, João irá trazer para nós, que Nicodemos está elogiando, né, falando de Jesus, dizendo mestre, chamando-o inclusive de mestre, só pode vir o que você faz tendo a ligação divina, ligação com Deus. Como faço para conhecer o reino de Deus, né? E Jesus fala, é necessário nascer de novo. E sintetizando,
Nicodemos pergunta, mas como pode um homem velho voltar? E Jesus, eu acho de uma significação profunda, mas tu és mestre e não entende, não compreende o que te digo? Se eu falo das coisas materiais, você não compreende? Como você identificará as coisas que eu falo celestiais? É como o prefácio a um capítulo. A obra de Chico Xavier é tão gigante, fantástica, que tem prefácios, Oceano, que sobrepõem ao livro. Tem prefácios do livro do Chico que sobrepõem ao livro. Então é o que nós queríamos lembrar com uma gratidão profunda, né? Eu confesso que nem mesmo nos diálogos de Platão, nem mesmo na literatura grega sobre moral, encontra-se um texto sobre o bom ânimo de um nível tão grandioso quanto esse que está no Boa Nova. E você percebe também o livro se fechando falando sobre a maternidade, sobre o que é ser mãe, sobre o que é o amor de mãe, sobre o fundamento, esse amor fundamental. Eu diria que é o amor que sustenta o mundo, o amor materno. E apresentar um Cristo ajoelhando-se aos pés da mãezinha, recusando-se a receber dela adoração. Porque ela, o primeiro impulso dela é se ajoelhar e ele a impede e ele se ajoelha. Shalom, Maria. Alegre-se. Do que eu devo me alegrar? Meu filho está morto. Não chore, mulher. Mulher. Meu filho costumava me chamar assim. Você não é. É você, eu sei que é. Oh, meu filho querido. Levante-se. Mãe, eu ainda não subi para o lado do meu pai. Seu pai. Meu Deus, seu Deus. Me leve com você, por favor. Não chegou a sua hora. Sua missão ainda não acabou. Lembra quando eu era pequeno, costumava me dizer: Deus sorri. Agora podemos sorrir com ele. Meu problema atual não é o de escrever para agradar, mas o de escrever com proveito. Sei quão singelo é o esforço presente. Entretanto, desejo que ele reflita o meu testemunho de admiração por todos que trabalham pelo Evangelho no Brasil. Sobretudo para nós que somos espíritas,
para quem o Cristo é o CEO da Terra? O governador espiritual do orbe? Com atribuições administrativas, atribuições da mais alta envergadura espiritual, algumas que nós sequer divisamos, sabemos quais são? Se ajoelhar aos pés de uma mãe, da sua mãe, daquela que foi o alicerce que deu para ele a estrutura primária para que ele pudesse realizar a sua missão. E a gente notar como que isso foi tratado, o que ele diz para ela, a gratidão filial, o amor filial do Cristo. Eu não acho que se encontra isso em obras assim, em qualquer obra. É difícil. Eu, particularmente, não quero ser injusto, mas eu não conheço outra obra que tenha, que reúna tanto conteúdo moral original, enfoques originais. Então, eu digo que é quando forma e conteúdo se encontram. Nesses dois primeiros níveis, forma, uma forma literária impecável e um conteúdo moral extraordinário e original. Quando isso se encontra, é obra de primeira grandeza. Mas tem mais. Quando se desce em um outro nível mais profundo, o que que a gente percebe? Há um grande padre radicado em Nova York, John Mayer, que se tornou uma referência na pesquisa histórica sobre Jesus. E o John Mayer é daqueles estudiosos que, além da cultura, tem uma alta dose de bom senso, que, aliás, é coisa rara. É fácil você encontrar pessoas com muita cultura, o difícil é encontrar pessoas com cultura e bom senso. O John Mayer é desses. Então, ele diz assim, quando nos referimos ao Jesus histórico, queremos dizer do Jesus reconstruído pela pesquisa histórica. Então, não do Jesus total, mas apenas aquele Jesus reconstruído pela pesquisa histórica. Ou seja, o Jesus que a pesquisa histórica é capaz de resgatar. Olha que interessante. Porque a pesquisa histórica tem limitações. Ela não pode extrapolar as fontes históricas. E quais são as fontes históricas? O conceito amplo de documentação, documentos. Então, o documento histórico ele pode ser uma pedra, um vaso, um tecido encontrado nas escavações de Magdala, uma mesa, um pedaço de uma cadeira, um pergaminho, um pedaço de texto. Então, o que que as fontes históricas nos permitem dizer sobre Jesus? É importante essa distinção que o John Mayer faz, porque ele não está dizendo que Jesus é só aquilo. Porque ninguém vai alimentar a ilusão de que, depois de ler uma biografia, sabe tudo sobre a pessoa. Porque uma vida é muito mais do que um livro. A vida de qualquer pessoa é muito maior do que a sua biografia. A pessoa é mais ampla. Nenhuma biografia dá conta de contar tudo sobre uma pessoa. Cada minuto da sua vida. Isso não existe. Então, mesmo a pesquisa histórica, ainda que ela tenha fontes abundantes, ela escolhe contar algo a partir de uma perspectiva. Tudo que se escreveu sobre Jesus é muito menor do que Jesus. Jesus é muito maior. Os evangelhos contêm informações extraordinárias sobre Jesus, mas não todas.
E em alguns aspectos, eles dão poucos detalhes. Pouquíssimos detalhes. Por exemplo, nós não conseguimos montar verdadeiramente uma árvore genealógica ou montar qual era a família de Jesus. Quem são seus tios, suas tias, seus avós, seus avós, suas avós, seus primos, irmãos, tinha ou não? Não conseguimos montar isso. Porque os evangelistas não se preocuparam em guardar para a posteridade esses detalhes. Não julgaram esses detalhes dignos de serem preservados no relato evangélico. Porque eles estavam tão encantados com a mensagem moral de Jesus que decidiram ocupar a maior parte do evangelho com os ensinos, dando poucos dados biográficos de Jesus. Então, a pesquisa histórica, ela consegue reconstruir um Jesus limitado. Não completo. Ela sabe que Jesus é muito, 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 muito mais do que a gente teve acesso pelos documentos. E é nesse ponto que vem a obra de Humberto de Campos. Porque o livro Boa Nova, utilizando os recursos da mediunidade bem compreendida, da mediunidade com Jesus, evangelizada, da mediunidade padrão, que eu digo que, assim como nós temos um metro padrão, que é uma barra de uma liga metálica que não dilata, e aquilo ali foi estabelecido como o padrão de um metro. E vários países têm esse padrão, né, para saber o que é um metro. Eu digo que a mediunidade de Chico Xavier é o metro para medir mediunidade. Ela é o padrão para a gente avaliar mediunidade. Pela qualidade, pelo compromisso moral de Chico e pela vivência desse espírito no desempenho da sua missão. Então, se tornou um metro padrão. É por ele que a gente mede, que a gente avalia. E a mediunidade bem compreendida. E bem compreendido o que está escrito no prefácio, Humberto de Campos teve acesso a milhares, diz ele, milhares de informes. Então, é um jornalista, é um cronista, é um contista, a quem foi permitido o acesso a um acervo de imagens, de gravações, que existem no mundo espiritual, e nós sabemos que existem, dos fatos verdadeiramente ocorridos, das imagens originais, dos 3 anos ou da vida ligeira, 30 e poucos anos, do Cristo sobre a Terra. Desse acervo, diz ele, depois de revolver milhares, ele seleciona 30. O que para mim já é digno do maior respeito, porque eu não seria capaz de selecionar menos de 300. Dos livros de Humberto de Campos, psicografado por Chico, quais são, assim, os mais marcantes para você? O mais marcante para mim é Crônicas do Além-Túmulo. Por quê? O estilo caracterizado de Humberto de Campos está ali materializado.
que só a mediunidade fiel de Chico é capaz de registrar, recepcionar essas mensagens no estilo próprio do comunicante. Nós vamos ver Emanuel, André Luiz, e você pega Humberto de Campos neste livro, você percebe muito do Conselheiro 20, que era o estilo do Humberto de Campos. Então, verificamos aí a mediunidade fiel de Chico Xavier nos registros dos vários comunicantes que passaram por ele. Eu acho que Humberto de Campos ele tem três grandes contribuições que a gente poderia agrupar, né? O Brasil Coração do Mundo, Pátria do Evangelho, é sem dúvida alguma uma obra histórica inestimável e que lança as bases de uma concepção muito importante acerca do Brasil, do momento em que a gente está vivendo e da tarefa que nos compete realizar. Esse livro ele é sobretudo um projeto. Eu penso no Brasil Coração do Mundo como uma planta de um edifício em que se justifica as bases, as raízes, a estrutura, mas ela precisa ser concretizada com as ações das pessoas que hoje estão no Brasil. Depois nós temos uma segunda contribuição, que são os livros de crônica do Humberto de Campos, que são livros extraordinários no sentido de trazer uma visão do mundo espiritual, da nossa realidade, do nosso cotidiano, que para mim tem uma parte muito especial, porque são histórias que a gente se identifica com eles. Então, se identifica com elas. Então a gente entende essas crônicas como sendo um pouco um espelho no qual a gente olha e a gente pode se ver ali representado. E sem dúvida nenhuma, o Boa Nova, que eu considero assim, a contribuição de maior envergadura do ponto de vista histórico, religioso, do ponto de vista da mensagem, ali de fato. Então, acho que assim, é difícil a gente escolher um desses três temáticas. Pela minha formação e pelo meu estudo do Novo Testamento, eu considero o Boa Nova como o de maior impacto, mas sem desqualificar as outras duas contribuições. Quais outros autores a gente poderia comparar com o Boa Nova de Humberto de Campos, fora do movimento espírita? Você conhece? É muito difícil, na atualidade, alguém que se proponha a fazer o trabalho que Humberto de Campos fez, de resgatar, às vezes até de reconstruir a nossa impressão acerca do cristianismo nascente. Nós vamos encontrar isso muito nos pais da igreja, nos primeiros pais da igreja, nós vamos encontrar essa tarefa de buscar recontar essas histórias, de falar sobre isso. Mas depois ali de 3-4 séculos do nascimento do cristianismo, nós passamos por um período em que a concepção do cristianismo era dada de cima para baixo, era algo imposto. Depois de aí 1.200 anos, começa o movimento de libertação das mentes, o movimento principalmente do iluminismo, em que a gente começa a repensar a razão, e essa razão volta para os textos bíblicos, num primeiro momento, numa posição de confronto. Num primeiro momento, uma posição de embate, efetivamente, o que é natural. A gente cria uma pressão muito grande numa direção, quando essa pressão começa a se soltar, ela, às vezes, passa do limite. E aí, a partir do século XIX, é que a gente tem, principalmente em função dos autores espanhóis, dos autores alemães, uma volta ao texto, um estudo do texto, e eu diria que na atualidade, em termos de estudos bíblicos, eu traria Emmanuel com os seus comentários, um autor desencarnado, mas fora esse, ninguém chegaria ao ponto da contribuição do Humberto de Campos. Existe alguma comparação com Ernesto Renan e Humberto de Campos? Ernesto Renan foi um autor que, enquanto esteve encarnado, fez parte da Academia Francesa de Letras. Ele vem de uma história, de uma cultura judaica, né? E ele volta para o texto e ele constrói obras belíssimas, como A Vida de Jesus. E ele tem uma contribuição importante. Mas a diferença que nós vemos ali é do olhar de um autor encarnado e do olhar de um autor desencarnado. Ernesto Renan teve que trabalhar com o material que estava à disposição dele no século XIX. Humberto de Campos trabalhou com um material que está inacessível, por enquanto, aos encarnados. E isso acho que diferencia muito. E que eu acho que é a grande contribuição da doutrina espírita, porque ela alarga o horizonte no qual a gente pode buscar informações.
com todo o critério, com todo o cuidado que Kardec nos recomenda ter, mas eu acho que é muito diferente. Nós temos também outros autores que escreveram acerca de cristianismo, de judaísmo na atualidade, e que podem trazer contribuições importantes. Mas aquilo que Humberto de Campos faz no Boa Nova, eu acho que tem esse diferencial de ser o olhar da espiritualidade. Você notou muita diferença entre a tradução dos evangelhos por outras, pelos católicos, pelos reformistas, e os contos do Humberto de Campos? Eu acho que, do ponto de vista mais superficial, a gente pode falar que as traduções elas têm assim, umas 70% de concordância. Né? Mas quando Humberto de Campos traz o contexto daquilo que foi a narrativa, isso nos ajuda a esclarecer alguns pontos. Deixa eu dar um exemplo que para mim é muito forte. Né? O Sermão do Monte é uma das partes mais bonitas do Evangelho, talvez a parte mais comentada, sobre a qual mais se escreveu. Mas quando a gente olha a narrativa do Sermão do Monte nos quatro evangelistas, a gente toma um susto. Porque, por exemplo, João Evangelista não fala nada sobre isso. Marcos também não. Lucas traz uma parte, mas é uma parte muito menor. Inclusive, nas bem-aventuranças, o que está em Lucas é quase um resumo. Por que o Evangelho de Mateus traz isso na sua integralidade e daquela forma? Poderia-se esperar, por exemplo, que um autor do quilate de Lucas, que é o grande poeta do Evangelho, tratasse disso com mais amplitude. Mas a gente não vê isso em Lucas e a gente vê isso em Mateus. Por quê? E aí, quando nós olhamos a narrativa de Humberto de Campos sobre como é que o Sermão do Monte foi narrado pela primeira vez, nós entendemos por que que aquela circunstância marcou tão profundamente esse espírito que verteria essa mensagem de uma maneira muito emotiva. Isso nos ajuda a perceber que evangelho não é texto. Se as pessoas pensam que o evangelho é um texto, elas se equivocam, porque se fosse um texto, Jesus o teria escrito, sem dúvida alguma. Ninguém melhor do que o Cristo teria condições de produzir um texto que representasse a Boa Nova. Mas acontece que a Boa Nova não é um texto. A Boa Nova é exatamente o que o nome diz, é uma boa notícia, é uma notícia alegre. E essa notícia ela se comunica de coração para coração. E cada indivíduo vai refleti-la dentro das suas possibilidades, dentro do seu contexto histórico, e que a partir daí essa mensagem vai sensibilizando corações e mentes até que essa proposta, essa boa notícia se espalhe. E aí a gente vê por Humberto de Campos esse contexto que marca de maneira muito profunda, principalmente o Evangelho de Mateus e o seu autor ou os seus redatores, porque a gente sabe que esse texto, ao longo da história, ele foi sendo compilado e ele não é obra de um único autor, ele foi reunido, né, relatos, testemunhos, textos, mas que na sua origem tem esse sentimento, esse impacto acerca do que ocorreu na primeira vez que Jesus proferiu o Sermão do Monte. Haroldo, no livro Deus Conosco, a gente percebe que todos os espíritos que ele, Emmanuel, trazia para trabalhar com Chico, ele trazia o espírito até o Chico. E no caso de Humberto de Campos, que é o único que eu conheço, o Emmanuel levou o Chico até lá, onde Humberto de Campos estava. E ele pronuncia, quando ele vê o Chico, né? É você o menino do Parnaso? Você quer comentar sobre isso? Você lembra alguma coisa desse? É, eu acho muito interessante isso, Luciano, porque nós que estamos distanciados da missão do Chico, o percebemos, o Chico, todo o download feito, né? Então, quando eu olho para o Chico, eu vejo o Chico 80 e tantos anos, 90 anos. Né? Eu vejo o Chico concluindo a missão. Mas o que que Humberto de Campos, homem, ser humano, viu? Viu um jovem de 20 e poucos anos recebendo o Parnaso. O que ele foi ver depois do Chico, ele já era espírito, ele já estava no mundo espiritual. Então, o primeiro encontro entre Chico e Humberto de Campos, a memória
do Humberto. É óbvio, porque o Chico estava começando a sua missão. Então, a memória que Humberto de Campos tem do Chico é o menino, o jovem, de Pedro Leopoldo, que recebeu o Parnaso de Alentum, obra sobre a qual Humberto de Campos se manifestou encarnado. Que ele teve acesso. E o impactou. E o impactou. E aí ele vê, esse é o menino do Parnaso. E aí esse grande literato agora vai ter que ditar para o jovem. E imagino também qual não deve ter sido a surpresa de Humberto de Campos quando foi dada a ele a oportunidade de investigar sobre que espírito era esse em missão, envergando o nome Francisco Cândido Xavier. Né? Os laços espirituais, o que, que estava em jogo nessa missão. Ele deve ter se curvado à grandeza ali da tarefa. Podemos O que aconteceu? Eles os açoitaram e proibiram que pregassem. Disseram que temos de obedecer à palavra de Deus e não dos homens. Eu vou ficar bem. Levem-no para a cama. Não se preocupe conosco. Preocupe-se com Estevão. Quem é ele? Estevão, o grego. Foi levado preso. Ele é um recém-convertido. Vão matá-lo. Vão apedrejá-lo. Ele está no céu, o Filho do Homem, à direita de Deus. Ele está blasfemando. Apedrejem-no. Senhor, tenha piedade deles. Perdoe os pecados deles. Pare, Maria. Não há nada mais que possa fazer. Estevão é discípulo do meu filho. É como se fosse meu filho também. Estou entendendo. Vai ser difícil. Eu sei, é difícil. Ah, que bom rever vocês. Que bom que está aqui. Que alegria. Como está? Tudo bem? Muito bom te ver. Quem é ele? O que faz com você? Não o reconhece? É Saulo, nosso pior inimigo, mas agora é um dos nossos. Ele encontrou o Senhor. Agora o nome dele é Paulo. E você, como vai? Vou ver. Vamos. E vocês, como chegaram aqui? O que mais tocou o âmago da minha alma, é o último capítulo. Nossa Senhora, aquele capítulo é demais. O Humberto narra ali, Nossa Senhora faz uma digressão, uma regressão desde o anúncio da vinda do Senhor. Entre, está ventando muito. Só mais um pouquinho. O que está fazendo? Estou contando as estrelas. Como consegue fazer isso? São tantas. Chamo pelos seus nomes.
E o que elas estão lhe dizendo? Que eu sou pequeno e distante. Elas têm razão. O filho do homem é amado. Meu pai me prometeu isso. E onde ele está? Em todo lugar. Olha, elas caem. E pronto. Se os filhos dos homens caem, eles podem se levantar e começar de novo. O que faz aí? Estou tentando escutar. Por que não vem se deitar? Eu quero entender quem ele é. E a resposta? Continuo esperando. Ainda ouve a voz do anjo? Só no meu coração. E o que ele diz? Não se esqueça de nada. Alegre-se com seu filho. E lembre-se. Lembre-se de tudo. Isso será útil. Mas eu não entendo o que essas palavras significam. Ali é fantástico. É uma síntese biográfica dela mesmo, até o Calvário. E depois, em Efésios, ou Éfesos, não sei como é que é, a partida dela, quando o próprio Jesus, o Filho amado, o Filho celeste, né, aparece para ela na hora extrema da sua vida física. Mãe? Você veio. Meu filho. Meu filho. Como me esqueceria de você? Só uma mãe qualquer. Uma que, mesmo sem compreender, nunca deixou de amar a Deus. Hoje, seus olhos o contemplarão no paraíso. Eu não sou digna. Amei meu filho mais do que amei a Deus.
É a mesma coisa. É a mesma coisa.